Pessoal, chegando por aqui na redação do Grupo Arena em Rio Preto, parabéns aí a toda a diretoria da TV Morada. O ano de 2023 já começou em Rio Preto, na Arena. Grandes projetos, estúdio, cenário. E você que nos acompanhou o ano de 2022, você fica conosco aí para 23 também, com novos projetos, como eu falei, para esse ano que está apenas começando aí. Você que é fã de uma rapaziada que é a raiz da música sertaneja, mais de 30, 40 anos, Trio do Brasil, Trio Parada Dura, que está em Rio Preto dia 10 de fevereiro. E você, aliás, eu quero aproveitar para parabenizar o Jesus, presidente do Clube Automóvel Clube em Rio Preto, Clube Centenário em Rio Preto. Parabéns ao Paulo César e Ricardo Bandeira, que está trazendo esse ícone da música sertaneja à raiz brasileira, dia 10 de fevereiro. Está aí na tela a nossa rede social para você nos acompanhar, curtir para esse ano de 2023. Essa matéria foi gravada aqui no grupo, né, na sede do quiosque da Arena. E um fundo bem bacana, temático, lembrando muito o Velho Oeste, o country, tá certo? Quer seguir nós aí pelo Instagram, Carlinhos Pelo Oficial, tá na sua tela, só pra você colocar. Tá certo? Nossa rede social você pode acompanhar aí também, pra você nos acompanhar aí pelo Instagram, pelo Face, pelo YouTube, pelo site, pra você nos acompanhar há mais de 10 anos aí, mais de 20 anos, trazendo as grandes emoções desse Brasil aí. E você que nos acompanha toda sexta-feira, hein? Toda sexta-feira, às 20h30 e segunda-feira, às 18h, com o melhor aí dos grandes eventos pelo Brasil. Vamos conferir, então, essa matéria gravada aqui na Arena. Bota na tela. Galera de casa, estamos chegando pela TV Morada. Você que nos acompanha, bacana, são 10 anos aí. Você que nos acompanha para toda a nossa Ribeirão, São Carlos, Araraquara, Rio Preto, mais de 2 milhões e 500 mil pessoas que nos acompanha pela TV aberta. E você que está nos acompanhando, você já pode colocar na tela aí o nosso YouTube, nosso Facebook, nosso Instagram, pode colocar na tela para você nos acompanhar. Lembrando que o Arena News volta no dia 7, né? 7 de fevereiro. O Arena CP e o Atados Bretes volta no dia 9 de fevereiro. Toda a nossa programação com um formato, uma roupagem diferente para esse ano aí, que já começou o ano de 2023. Estou recebendo o Paulo César e Ricardo Bandeira. Esses caras já estão formatando aí no Rio Preto Automóvel Clube, Clube Centenário. Parabéns ao presidente Jesus e toda a diretoria. Abre os grandes acontecimentos aqui em São José do Rio Preto, Ricardo e Paulo. Eu falo que Rio Preto é a capital sertaneja do Brasil. E você que está nos acompanhando, marque na sua agenda para que você vai. Já compra o seu, sua mesa, vai lá assistir esse show. Esses caras têm uma referência, uns 50 anos de trio Parada Dura, que era o antigo trio do Brasil, né, Ricardo e Paulo? Agora voltando, trio Parada Dura, são 50 anos, 5 décadas de história. Já tive esse ano, acho que 6, 7 vezes com essa rapaziada aí. Obrigado, Ricardinho, obrigado, Paulinho. Já conheço o Paulinho, é o cara que fez aí o Roupa Nova, trouxe o Mato Grosso Matiz, o Ricardo. Já conhecemos de lá atrás, da velha guarda, da antiga Profari, Tadeu, o Cirão, que é da velha guarda também, Ricardo, aliás, o Adriano, hoje comunique, o Marrapo e o Sim está no céu. Foi uma época muito boa dos anos 90 da Profari, que era uma produtora de referência na Noroeste Paulista. Ricardo, vocês acreditavam, Paulinho, vocês acreditavam nessa retomada pós-pandemia? Boa tarde, Ricardo, boa tarde, Paulo. Quem fala? Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos os telespectadores aí, né, que estão tá com a gente. A retomada, uma hora teria que vir, né? Eu acho que ela começou a aquecer agora, já em 2022. Ela já foi boa, né, para todo o segmento. E 2023 projeta, assim, um crescimento bastante amplo. Uma coisa que talvez se pensava que fosse, talvez, regredir, né? Principalmente o Paulo aí vai poder falar daqui a pouco aqui, ele que busca mais as agendas aí, que é a contratação de artista, você vai contratar hoje, a agenda 2023 aí é briga de dia, viu? Artista com sexta e sábado, assim, isso já tá tudo tomado. Eu vi que rasga e que costura. Como é que vocês conheceram, Ricardo e Paulo? Tudo bem, Paulinho? Boa tarde. Obrigado a você, nossos telespectadores. Falando também que nós nos conhecemos na rádio. Extinta Rádio Independência. A voz dele. Trabalhamos juntos aí no passado. Extinta Rádio Independência. 100,3. Hoje acabou, hein, né? Hoje acabou, hein. Então, respondendo ao Ricardo, a gente se encontrou desde a época que ele era da produtora, Profile. Produziu grandes eventos. Eu tive um programa de televisão, né?
E ele, mais a produtora, né, gravaram esse programa para mim e fizemos amizade. Depois de muito tempo, nós nos reencontramos e fizemos a parceria. Falou, cara, você trabalha com uma coisa, trabalha com outra, vamos juntar e ir pra frente. Tamo aí com esses shows aí. Quem sabe é o primeiro de muitos, né, Ricardo? Vocês dois pra 23. Não, já temos pra esse ano de 23. Com certeza, já tem aí uma agenda. E assim, já tem uma programação, né, pra sequência aí de isso. Março, abril, maio aí tá uma novidade aí com isso. Que o PC tá comandando aí. Para bastante interessante, que eu acho que vai ser uma surpresa muito legal para todos aí na cidade, né? Cara, tá junto com vocês, hein? Então, opa, tamo junto. Sempre, não, é. Foi um reencontro também, né? Junto um prazer, misturado, demais, né, cara? Assim. Ricardo é da velha guarda também. Eu falei aqui, raro que você costura e vice-versa. Não, não é que é velha guarda, não. É que eu comecei muito cedo, viu, Carlinhos? É diferente isso aí. Mas é, a gente já tem uma programação junto com o Paulo aí, sim, bastante legal. É variados também, né? A gente não tem, assim... Só sertanejo, vai vir coisas assim, bastante legais, legal, assim, legal. Diversificadas para a cidade. Bacana, bom, eu queria que você que está nos acompanhando, então, nós estamos aí pela TV Morada, onde é que você esteja agora? Vamos colocar YouTube, você está pelo YouTube, você está pelo Face, você está pelo Instagram. Então, na verdade, a ideia é que o Ricardo Bandeira, o Paulo César, o PC, eu acredito que vocês estão abrindo a temporada em Rio Preto em grandes eventos. E Rio Preto é uma referência. É, eu não falo nem na Noroeste Paulista. Eu me lembro que eu coloquei muito tempo no editorial da revista, da mídia do rodeio, do sertanejo, 14 anos de revista mensal Country Fever, que Rio Preto, Ricardo e Paulo, é a capital sertaneja. Você falava em Floripa, você falava em Goiânia, mas se você pegar hoje, Rio Preto, Zé Neto é daqui, Fidu Mijeca é daqui, Carreiro Capataz daqui, tantos outros que saíram daqui, né? Chitãozinho, desculpa, viveu aí, aqui, você né? Viveu também essa época dos anos 90 com a produtora Profile. Olha só, Rio Preto Country Blues, o terceiro meu rodeio do Brasil, Novena América foi gravado aqui, Ana Raiz é Trovão foi gravado aqui, então mostra que Rio Preto tem esse potencial. E outro, bacana que o PC e o Ricardo estão empregando pessoas, isso é bacana. Com certeza. Né? Empregando gente, direta ou indiretamente. O que Rio Preto pode esperar, a região pode esperar, o que vocês vão agregar nesse show que abre os grandes shows em Rio Preto? É, eu acho que assim, eu sempre falo isso em todas as entrevistas que eu dou, que nós trabalhamos com a felicidade das pessoas. Então, se nós trabalhamos para a felicidade das pessoas, é para fazer melhor. E com certeza, esse primeiro show que acontece no ano é para o pessoal que gosta de uma boa música sertaneja. Tem que ter uma boa música sertaneja. E o Trupara da Dura está vendo fazer isso. Relembrar os grandes sucessos, como Luz da Minha Vida, Fuscão Preto e tantas outras. A pessoa, nossa, olha a música que está tocando. E é isso, o Trupara da Dura vem aí para somar. Para fazer um grande show. Quando o Ricardo trouxe essa ideia, eu falei, cara, vamos fazer. Porque no ano passado, esse ano que está acabando, eu fiz o Mato Grosso Matias, dia 28 de janeiro, e foi um sucesso. Legal, foi o primeiro show da cidade. Agora nós estamos fazendo junto o Trio Parada Dura. E eu tenho certeza que o Automóvel Clube vai ficar pequeno. Quantas pessoas você espera hoje? São pessoas já limitadas, mil e... É um evento com mesas. Pequeno. Mesas. Vai ter mesas, bistrô. Né? Legal, legal. Mas é um evento de porte pequeno, mediante ao público que cabe. Porque é um show para 1.100 pessoas no máximo, mas um show requintado. O que eu vejo, né, dentro do... A gente tem um agregado aqui, né, Carlinhos? A gente falar de Trio Parada Dura, 50 anos de carreira... Cara, é uma história, é um show que é para a família. É uma vida. Por quê? É um show que você vai levar seu pai e sua mãe, porque eles devem, né, ter vivido lá um telefone mudo, um... Outro sucesso, Último Adeus, né? Por que Você Não Passa Lá? Fuscão Preto, como o Paulo falou. Então são muitas músicas, né? Entre outras. Então é um show que você que cabe se levar seu avô, né? Sua avó, seu Alô, tio. Alô você, senhor, né? Senhora, dona de casa, pai de família, sitiante, o chacareiro, o fazendeiro, o homem do campo, lavoura. Enfim, você agroboy, você que gosta da música raiz. Eu comentei em off com o Paulo e comentei em off com você. Terá alguém para abrir o show do Mato Grosso, do trio do Brasil, que é o Trio Parada Dura, por enquanto? Isso aí vai ter surpresa. É uma surpresa. É uma surpresa aí que a gente vai estar preparando aí, né, para fazer um aquecimento ali. E para concluir, não é porque que é um show do Trio Parada Dura 50 anos, também não cabe o pessoal jovem. O cara que gosta do sertanejo, que gosta de uma boa música, como você disse que você já participou com o Trio Parada Dura várias vezes, como eu também já tive essa oportunidade, né? É um show muito animado, né? Acho que o pessoal acha que duas horas de show, Ricardo? Eu acho que deve ficar um pouco aí de uma hora e meia, duas horas, né?
Mas o pessoal é... Puta repertório, né? Puta repertório, não tem uma música que falha. E eles são muito bons, né? O próprio Xonadão, o sanfoneiro que veio, né? Substituir, ele é bastante divertido, é diferente. Como diz o Billy, Diferente. Então, assim, eu acho que realmente é um show pra família. Então, pensando nisso, é um show que não é pra a gente ter uma quantidade de público, de muita gente. Não é quantidade, porque, qualidade, não, né? É para as pessoas poderem aproveitar melhor. E o bacana é que o cara vai sentar com a família numa mesa, quantas pessoas, o Paulo e o Ricardo? Nós temos mesa de 8 pessoas, né, Ricardo? 8, 6, até 4 pessoas. Tem um bistrô aqui para 2 pessoas, ou seja, para todos os bolsos, para todo mundo que puder comprar. Não tem, assim, eu não tenho condição, não é para todos os bolsos. Você citou para comprar, como é que faz para comprar? Onde está vendendo? Vai estar na tela, o Instagram, o contato, o telefone, tá, o zap, vai acreditar na tela, como é que faz? Ah, eu quero ir lá levar a minha família inteira para ver o show, como é que faz? Nós estamos vendendo pelo site, primeingressos.com.br. Pode já colocar na tela, repete aí, Paulinho, vai lá. Primeingressos, certo, prime com dois M's, .com.br. Nós estamos vendendo na loja Campolina. Alô, Luiz! Isso, e também vendendo na loja Virtuale. Esses três pontos estão vendendo ingressos, mesas, ouro, prata, bronze, bistrô, e tudo, tem a pista também? Não, tem não, pista, não, tem a mesa diamante, né? Isso, isso. Que é bem aquela de frente do palco ali, que é para aí para escutar no pé do ouvido, né? Qual é o WhatsApp, Paulinho? Tem aí, Ricardo? Tem, 99276. Coloca na tela. 0860. Repetindo, 992760860. O cara comprou essa mesa, o bistrô, ele vai ter direito à bebida, à comida, como é que é? Ou é a parte? Como é que é? Não, aí é parte. É parte. Comprou o ingresso, quer comer, quer beber, vai ter separado. Garçom, atendendo isso com qualidade. Uma coisa que eu sempre faço nos meus shows, quem já foi no show... Isso é bom, né? A pessoa saber, ah, eu vou lá curtir, mas eu quero tomar eu quero comer, como é que vai? É lei. É, os shows que eu faço, normalmente são com mesas, não tem ninguém que reclama que não tem garçom atendendo. O pessoal do bar realmente atende todo mundo, com porção, com cerveja, que nós temos lá para vender. Porque se ninguém fica assim, ah, demorou. Não, é um atendimento primordial. Legal. Cerveja gelada, né, PC? Isso, tem que ser, hein, Ricardo? Né? Ô, barbaridade, porque quem tem amor tem saudade. É muito chato quando vem, mas foi até uma cerveja gelada. Não, normalmente a nossa bebida já começa um dia antes de lá. É no sábado, sexta-feira, no sábado já está gelado. Já. Bom... o evento começa às 22, às 21. Às 22 horas abre os portões, é isso, Ricardo? Isso. Às 22 horas abre os portões. A partir das 22, né? Eu tenho tanta coisa na cabeça de pouso, e a cabeça não está mais tão forte como antes. Mas assim, às 22 horas abre, a pessoa vai entrando, vai sentando, vai curtindo o showzinho que vai ter antes, para depois esperar os outros. Bom, marca aí na sua agenda, Rio Preto Automóvel Clube, fica numa avenida bem conhecida. Ponto estratégico aqui em Rio Preto. Você que está, estou em Ribeirão Preto. Então venha para cá, venha para Rio Preto. Você está na onde? Catanduva? Você está em Taquaritinga, Araraquara? Alô, pessoal de Taquaritinga, da equipe Baldan aí. Alô, Celso, Alexandre, que é aí a Baldan hoje com 1.500 funcionários. Ô, Celcinho, Alexandre, vamos trazer aí a Baldan para gastar aqui nesse show aí, trazer a rapaziada Baldan, uma das maiores empresas do agro no Brasil. 1.500 funcionários, nosso parceiro. Então faça o convite aí para o Celso, diretor executivo da Baldan, o Alexandre, diretor comercial da Baldan, que ama os caras, esses caras amam, tanto o Celso como o Alexandre Tessa, ama esses caras aí, é fã desses caras, com certeza. Bom, então você que está nos acompanhando, vamos reforçar então o Paulo e Ricardo na tela, eu vou pedir um break que eu volto já para fechar a matéria com esses dois. Vamos reforçar então a rede social, o WhatsApp, para que você que está nos acompanhando aí, tanto no YouTube, Face, Instagram ou pela televisão, ó, eu já quero comprar meu ingresso agora. Como é que faz? Vamos reforçar. Vamos lá, então. Primeingressos.com.br, loja Virtuale ou loja Campolina. Esses pontos estão vendendo os ingressos do show do Trio Paradouro do Novo Clube. Um abraço para o nosso presidente Jesus, que é grande parceiro nosso. Jesus, presidente do Pé Quente, com certeza. Esse bacana. É. Ricardo Bandeira, PC, eu volto já já pela TV Morada para falar, para fechar essa matéria com esses dois caras aqui que estão fazendo um show que vai abrir a temporada. A casa já tá, vai ficar pequena, hein? Gente, vai sair pela culatra aí. Eu volto já já com o Ricardo Bandeira e o PC Paulo César para falar um pouquinho mais do trio Parada Dura às 22 horas no Rio Preto Automóvel Clube. Com certeza estarei lá fazendo a cobertura, mostrando para todo mundo pela rede social, pela TV, esse grande show. E lógico, fortalecendo os seus parceiros, os seus clientes. Eu volto já, segura aí.
Caravelas, pelo sabor do novo mundo. Caravelas, sempre está lá. Felicidade é aproveitar o verão em grande estilo. É ter uma estrutura dedicada aos seus melhores momentos. Bem-vindos ao Automóvel Clube. O lazer que você merece. Com piscinas, sauna, academia, tênis, beach tênis, restaurantes e música ao vivo. Que tal começar o verão assim, aproveitando seu novo clube? Automóvel Clube. Você no centro. Líder de mercado na produção de embalagens, cantoneiras, modulados para a indústria moveleira. Há 11 anos, sempre inovando e procurando estar à ponta de novas tecnologias sustentáveis, vem se consolidando como uma autoridade na criação, desenvolvimento personalizado e atendendo a linha de produção do Polo Moveleiro. Inovou como fornecedora para o segmento da construção civil, produzindo e distribuindo seus produtos com frota própria para todo o território nacional. Esta é a Mega EPS, uma empresa forte e confiável. Muito bem, voltando aqui com o PC, Paulo César, o Ricardo Bandeira, a gente estava comentando sobre o show que acontece 22 horas no Rio Preto Automóvel Clube, um show que abre, né, a temporada de shows aqui em Rio Preto, é o trio Parada Dura, que tem 50 anos de estrada, norte a sul, leste a oeste. E você que está nos acompanhando, você já pode já, vamos reforçar na tela então, nossos editores, colocar todas as informações para que você possa comprar sua mesa, seu bistrô, seu ingresso, está na tela, vamos reforçar, pode colocar na tela aí o WhatsApp, Instagram, está tudo na tela aí para que você possa com certeza levar sua família, a sua esposa, sua namorada ou namorado, está aí na tela então, para que você possa interagir e curtir esse grande show, muito esperado em Rio Preto. Aliás, você que está nos acompanhando aí, você pode nos acompanhar pelo nosso canal do YouTube, está na tela também, o YouTube nosso, tá? E você pode nos acompanhar pelo Facebook do Arena CP também, e o nosso Instagram está aí. Quer seguir o Carlinho Pereira? Faz. Carlinho Pereira Oficial, só seguir lá no Instagram. Ricardo Bandeira, Paulo César, a gente comentou logo no início sobre a retomada, né? Que falam que o rodeio, o show se emprega mais do que a indústria automobilística. Essa é verdade. A dimensão que vocês empregam pessoas em grandes shows, o ano passado, 2022, foram mais de 100 eventos que eu estive fazendo a cobertura, fiz alguns eventos também, então eu sei que realmente o povo é sertanejo, e aquele que não é sertanejo, qualquer tipo de evento, você comentou em Roupa Nova, foi sucesso quando você trouxe Roupa Nova, foi sucesso ainda mais quando você trouxe o Mato Grosso e o Matias. Mas Paulo César e Ricardo Bandeira, vamos falar da agenda de vocês para esse ano de 23, como é que está isso? Falando um pouco da Inovar Shows, eu não realizo eventos só em Rio Preto, eu viajo fora, bacana. Eventos. Mas falando de Rio Preto, nós temos agora, nesse ano, 14, o do Parada Dura. Depois nós viemos, vamos trazer a Ana Carolina. Muito bom. Né? Depois... Já tem data ou não? 10 de março. 10 de março. 10 de março. 15 de abril... Demônios da Garoa. Muito bom. Aqui em cidade da região também. Depois, uma grande novidade, Zezé de Camargo, Dia das Mães, né? E por aí vai. São vários os shows, tem outros que a gente tá fazendo. Porque assim, o pessoal fala, Paulo, mas você está fazendo um showzão só pro pessoal da terceira idade? Eu falei, muito pelo contrário. Tem o Parada Dura de todas as idades, né?
Então a gente trabalha com shows para todo o público. A possibilidade de um dia vocês trazerem Demônios da Garoa? Olha só a dimensão. Demônios da Garoa em Rio Preto? Não, dia 15 de abril. É isso que está comigo. Demônios da Garoa. É, no dia 15 de abril, no Automóvel Clube, também no Automóvel Clube, é o show com Demônios da Garoa. Meu Deus do céu, tem das 11, né? Tem das 11. Das 11. É, vai estourar. 80 anos, né, de história, né? E o Cardinho junto forte também. E o Pai do Bandeira vai empreitar. Tipo assim, a gente juntou forças para poder trabalhar mais, mas o Ricardo tem umas ideias muito bacanas, umas ideias boas. Às vezes, quando ele fala, Paulo, faz uma coisa, eu falo, você tem razão, vamos fazer. Então é para isso que é a sociedade, para a gente angariar mais poder, para poder fazer as coisas acontecerem mais rápido. Não divide, soma, né? Isso. Não é dividir. Soma, né? Somar. E inclusive, né, por exemplo, estamos trazendo agora o trio Parada Dura no Automóvel Clube, né, dia 14, num formato de shows que ainda não teve no Automóvel Clube. É verdade. Porque a previsão nossa do show não é acontecer no salão. É no gramado ali, muito bacana. É na onde acontece externa, a festa junina. Onde tem lindo ali. O bar aperitivo ali, uma parte ao ar livre. Isso. Né? Então vai ser um desenho muito legal. Como a gente estava falando anteriormente, é um show para família. Vai arregaçar isso, hein? Pessoal de casa, não deixe de curtir esse show dia 14, hein? A proposta, né, é outra, né, Ricardo? A gente, né, pega, trio Parada Dura e tal. Mas vem cá, gravou com Marília Mendonça, tremendo sucesso, né? Infelizmente aí. O Nego Solimões agora, Gilberto Gilmar, né? Quem que não regravou uma música do trio Parada Dura, essa moçada do sertanejo universitário? Que os universitários, que essa safra nova que gosta de sertanejo, não canta um telefone mudo, por exemplo? Vocês acharam interessante o Rio Preto Automóvel Clube? Eu sempre fiz show no Automóvel Clube. Eu levei vários nomes fortes lá no Automóvel Clube, desde a época do presidente Ronaldo, lá de trás. Uma época ficou parado, que começaram a fazer uns shows que não eram muito legal, de um João Conselho da presidência. Mas o Jesus agora, ele fez um trabalho formidável. Eu não tenho que falar da pessoa somente por falar, não. Jesus fez um trabalho muito bom no Preto Automóvel Clube. E aí nós voltamos a fazer show lá. E agora, com essa nova etapa, eu acho que vai voltar grandes shows lá. Não só comigo, porque tem outros produtores também. Tem o Preto, é uma cidade de bons produtores, que fazem eventos bons. Então lá é um local bom. Tem uma passagem, eu nem sabia, né? A gente foi ver o Automóvel Clube lá, eu falei, nossa... Eu vim aqui uma vez no show do Capital Inicial aqui, eu passei raiva e nervoso de tanta gente. Até a cabeça, aí ele vira pra mim e fala assim, foi eu que fiz. Eu falei, não vou falar aqui que eu não posso falar. Ricardo Bandeira, PC, tá aqui falando pra vocês aí de grandes projetos, os dois aqui pra 23. Espero que esse projeto de vocês dê certo, né? Já tá dando certo. Eu acredito que é o primeiro de muitos aqui no Rio Preto Automóvel Clube. Na verdade, essa ideia, ideia do Ricardo. Foi do Ricardo que deu ideia. O que levou o Ricardo a trazer os caras? A gente teve uma oportunidade, na verdade, né? Eu tinha uma ideia de um projeto com o Trio Parada Dura, que no passado aí não aconteceu. E tem um relacionamento legal, né, com o pessoal lá do escritório deles. E aí eles vão estar, né, no dia 13 em Araçatuba. Pertinho. E aí, de repente, o Alexandre, né, que é a agenda deles, como é que tá o sábado aí? Falou, cara, caiu a minha data. Eu falei, não, então ela levantou. Vamos mexer aqui em Rio Preto? Ele falou, vamos embora. Então, assim, legal, foi uma coisa bastante, assim, de oportunidade. E nós vimos, assim, acreditamos muito, não tem como não acreditar, né, num evento desse, num show desse, que é muito bom. E aí, estamos trazendo eles aqui agora... No dia 14, vamos pipocar aí no Automóvel Clube. Chicote vai estralar. Vai estralar, força. Vai estralar e fico muito. Ó, vamos brindar esse sucesso desse evento aqui com café, açúcar, caravelas. Vamos lá, PC. Eu só vou colocar um açúcar aqui, um caravelas aqui. Caravelas. É, alô, Krever, Ronaldo. Ó, alô, Krever, Javel, Ronaldo. Esse açúcar é o açúcar que adoça com certeza a tua vida. Esse aqui que adoça. Esse café que hoje é o melhor do Brasil. Alô, Joãozinho Ruiz, Café Ruiz Coffees. Na verdade, é o segundo maior produtor de café do mundo e o primeiro do Brasil. Falei o segundo do mundo e o primeiro do Brasil. Amo aqui esse café. Vamos mexer aqui, Bandeira. Alô, PC, vamos mexer aqui. Vamos brindar, sucesso. E não se esquecendo aqui também do Grupo Minagem Águas Rárida. Alô, Zé Carlos, de Junqueira, Distrito de Monte Aprazível. Você é convidado, hein?
para estar no dia 14 aí com o PC e com o Ricardo Bandeira para conferir você com a sua família aí. Tá bom, Zé Carlos? Vamos então, tá aqui, ó, Minagem, essa água maravilhosa, Rárida e Grupo Minagem. Vamos provar, vamos brindar aqui, PC e Ricardo Bandeira. Vamos lá. Café Ruiz Coffee e Açúcar aí. Caravelas pro sucesso do evento dia 14. Bom demais. É bom demais. Gostou é do café? Demais. Gostou? Já conheceu o Café Ruiz Coffee? Ah, já conheci. Tomei já aqui na cidade, é muito bom. Eu tomo café demais, né? Bom ainda mais adoçado com a caravelas, né? Meu Deus, é isso? Prazer que já veio. Bom demais. Ó, comentei em off aqui com o Paulo César, aqui antes do intervalo, falei, pô, eu amo café, ficamos café o dia todo. Então você tem que tomar demais esse café porque é referente, né? Tomo demais a conta. É diferente. Cada muito fã do café o dia todo, mas toma café também, né, cara? O Ruiz tem aquela... A chiclinha com chocolate, você toma um café, né? Você toma um café e mastiga e come a chiclinha. Aí já me chamou já, viu? Aí colocou o chocolate na xícara, né? Então tá aí, ó, café com açúcar caravelas. Pra fechar essa matéria, vocês estão esperando gente não só de Rio Preto, mas da região também? Olha só, quando a gente lança o evento, nós esperamos gente do Brasil todo, né? Você citou Roupa Nova, por incrível que pareça, foi gente do Rio de Janeiro assistindo aqui, Roupa Nova. O Trio Paradadora já tem gente da região querendo fazer caravanas, né, de Barretos. Então, assim, a gente espera pessoa não só de Rio Preto, da região toda, que gosta de uma boa música. O Trio Paradadora é um excelente show e de boas músicas. Vai ter surpresa na abertura do Trio Paradadora? Sim, sim. Estamos aí tratando aí com muito carinho. Suspense. Aí. Com bastante carinho, porque, como eu te disse, é um evento que a gente está fazendo aqui com bastante cuidado, né, para ter uma... pegar uma qualidade, até mesmo quando o Paulo disse, o atendimento tem que ser bom. Então não adianta fazer coisa atropelada. De qualidade e excelência, né? Isso, tem que ser tudo, vai ter que ser bem legal. A gente não faz show só para fazer o público ir lá, porque assim, qual é o nosso intuito de fazer show? É ganhar dinheiro. Nosso intuito é ganhar dinheiro, mas não é só ganhar dinheiro. O público que vai lá tem que ser satisfeito, tem que ser contente com o show e com o atendimento. E outra coisa, né? Muita coisa envolvida de parcerias, de patrocinador. Sim, sim, muita sim. coisa. Né? A entrega outra, tem que ser legal, né, Carlos? E aí você tá. Vocês estão pensando em já fazer o segundo. Então o primeiro tem que ser legal, né? Para que o segundo venha com mais ainda sucesso. Sempre né? Falo assim, ó, se a empresa faz, eu vou lá. É boa. Aí vale a pena. Vale a pena. Ó, eu queria agradecer. Obrigado, viu? Faz tempo que a gente não se via, não se falava. Sucesso para você, para 23, agora que já começou. Deus sempre possa nos abençoar. Obrigado, Senhor. Coloca sempre Deus na sua vida. Amém. Ricardo, foi um prazer reencontrá-lo. A gente já conheceu lá atrás, antiga Profile, né? E eu queria que você deixasse aí, mais uma vez, reforçasse aí e mostrar para a Country Fever, a única mídia do rodeio nacional, do sertanejo, mensal 14 anos, mostrar isso após evento, o sucesso que foi esse evento. Obrigado, PC. Obrigado, Ricardo. Espero que vocês venham, aliás, que seja a primeira de muitos aqui na arena. Opa! Para mim é uma satisfação grande estar aqui com você. Agradeço muito a você, Carlinhos. Obrigado mesmo. Obrigado pela abertura do espaço aí da arena, Carlinhos. E... dizer assim que você não está convidado para ir lá com a gente, não, você está convocado. Bora! Né? Vamos estar fazendo essa cobertura lá. Para começar esse ano agora de 2023 e, se Deus quiser, que esse reencontro seja bastante longo para a gente, para todo mundo. Que bacana! Tá aí então você que nos acompanhou, eu volto aí para semana que vem, dia 14 às 22 horas, Trio Parada Dura, ao vivo e a cores, às 22 horas, o evento é mesinha e bistrô, é isso? Isso. Mesa e bistrô. Mas com todo conforto que a gente puder oferecer. Galera, bacana, eu volto semana que vem. Lembrando então, dia 14 às 22, Rio Preto, Automóvel Clube. Rio Preto recebe as lendas da música sertaneja. Eu volto semana que vem. Um grande abraço, valeu.